O relator do processo chamado Mensalão pediu a condenação de 9 acusados por lavagem de dinheiro. Eles faziam parte dos núcleos publicitário e financeiro do suposto esquema de compra de apoio político. Nesta fase, 10 réus são acusados. Marcos Valério, os sócios dele, Cristiano Paz e Ramon Rolerbá, duas funcionárias das empresas do publicitário, Simone Vasconcelos e Geisa Dias, além do advogado Rogério Tolentino. Também respondem por lavagem de dinheiro os 4 executivos do Banco Rural, na época do chamado Mensalão: Kátia Rabelo, José Roberto Salgado, Ayana Tenório e Vinícius Samarani. Para Joaquim Barbosa, as empresas de Valério tomaram empréstimos fictícios para ocultar a origem pública dos recursos que teriam financiado a compra de apoio político no Congresso. Além de fraudarem a contabilidade das pessoas jurídicas ligadas a Marcos Valério, assim como a do próprio Banco Rural, também atuaram intensamente na simulação de empréstimos bancários em mais uma importante etapa de dissimulação da natureza, da origem, localização e movimentação de valores. O ministro Joaquim Barbosa afirmou que o advogado Rogério Tolentino usou sua própria empresa para ocultar a origem pública dos recursos, recebendo mais de R$ 400 mil para maquiar um empréstimo no banco BMG. Sobre a atuação dos dirigentes do Banco Rural, disse que a cúpula sabia que o destino do dinheiro que passava pela instituição era o pagamento de parlamentares, mas omitiu a informação das autoridades bancárias. O relator Joaquim Barbosa absolveu Ayana Tenório, que já tinha sido inocentada em outra acusação, e pediu a condenação de 9 réus pelo crime de lavagem de dinheiro, praticado, segundo o ministro, por 46 vezes.